A fogueira está queimando em homenagem a São João. O forró já começou, vamos gente arrasta-pé nesse salão. Ô de casa! Dá licença que eu tô chegando. Hoje eu vou contar pra vocês a história da fogueira de São João. Contam os povos antigos que Maria e Isabel eram muito amigas. Elas moravam assim, um perto, longe. Era perto porque dava para ver a casa uma da outra. Mas era longe porque tinha que andar a pé mais de 1 hora para chegar na outra casa. Pois bem, aconteceu que Isabel estava grávida. Sua barriga já estava grande, enorme, lá na frente. E Maria queria muito ajudar quando o neném nascesse. Então elas combinaram assim. Quando chegasse a hora, Zacarias, o marido de Isabel, iria fazer uma fogueira bem grande para avisar Maria. Foi assim que sucedeu. Quando Isabel chamou o marido dizendo que estava na hora, Ele acendeu a fogueira que já estava preparada lá no quintal, anunciando o nascimento do menino. Que recebeu o nome de João. Maria e José saíram correndo para a casa de Isabel e quando chegaram lá, Foram recebidos uma enorme e colorida festa. Tinha canjica, pamonha, milho verde, tapioca, tudo de gostoso que se pode imaginar. E em volta da fogueira, eles dançaram uma quadrilha bem animada. Sanfoneiro, puxa o